gente, tudo certinho, Júnior por aqui. Mais um vídeo de Roblox para vocês e hoje trazendo algo diferente, algo que vocês pediram muito para mim jogar, que é o Speedrun 4. Ai, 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 vocês gostaram daquela parte da corrida lá que eu joguei no escape passado com a Rama e me mandaram esse mapa? Meu Deus, será que eu vou conseguir? Não sei. Lembrando, gente, na descrição do vídeo vai estar o link com o endereço do mapa, então se vocês quiserem jogar e curtir, passem por lá e divirtam-se. E lembrando, se vocês estão curtindo o Roblox aqui no canal, não esqueçam de já deixar aquele like. Se não for inscrito ainda no canal, inscreva-se, já for inscrito e não ativou as notificações. Gente, no computador é na engrenagem, no celular é no sininho. Vamos ver como funciona esse modo de jogo. Pelo que eu vi, a gente tá sempre correndo. Ai, ai, ai. Minecraft, Super Mario. Tá, vamos pular na tua cabeça. Ó, mais uma cartinha pra mim. Tá, isso aqui é igual a medalha? Sei lá, sei lá. Tá, pelo que eu vi, a gente tem que correr, gente. A gente tem que correr muito. A fase toda, como o nome já diz, speedrun, é numa velocidade meia doida. Então, acredito que quando a gente passe por aqui, a coisa começa. Oh! Ah, tá. Captei. Diferente. Diferente. Vamos lá. Vamos tentar. Foi. Pula pra cá. Tá. Ô, cartinha. Tá, volta. Cartinha. Cartinha. Não deu. Eu vou pegar. Eu vou pegar. Tá. Peguei. Peguei. Valeu. Morri, mas peguei a cartinha. O que eu podia fazer era, sei lá, primeiro fazer tudo para depois se preocupar com as cartas, né? Talvez seja melhor. Vamos tentar aqui, ó. Pula, pula, show. Pula de novo, vem. Tá, pula. Vamos brincar de Sonic aqui, vem, tá. Ó, a cartinha tá. Pulou, beleza, tá. Vem. Oh, tem um buraco no meio. Pula e. Um. Agora estamos num deserto. Ai, ai, ai. Vamos nós. Pula. Pula. Tá. Olha, confesso, eu não vou nem falar muito alto. Ó, cartinha, cartinha. Não, não. Tá. Eu tenho que ir pra cima. Eu tenho que ir pra cima. A gente tem que aprender primeiro como são os mapas. Mas pelo que tinham dito, talvez até seja bem mais difícil mais pra frente, né? Mas até aqui, pra mim, que nunca fui muito de boa no parkour no Minecraft, uou, tá sendo bem tranquilo de jogar. Vai, pula, pula, pula. Ah! Tá, tem que pular antes. É, viu? Foi só falar. Não dá pra falar essas coisas. Por um lado, foi bom. Vamos pegar a cartinha que ficou para trás. Agora a gente já sabe onde ela tá. Vamos. Gente, esse mapa é bem diferente. Eu joguei, se vocês acompanham. Ah! Não. Se vocês acompanharam o escape lá do High School que eu joguei com a Rama, tinha uma parte que era assim, correndo. E é algo, ou pula, é algo de. Oh, eu peguei! Tá me roubando a carta! Vamos lá! Pula! Te coordena, Júnior. Lembra da cartinha ali na frente. Tá bem na parte de baixo. Pula aqui, peguei. Não pulou! Não pulou! Não, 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 não. Eu acho que meu teclado tá ficando sem pilha. Ó o mimimi. Vamos lá. Pula, pula que tu consegue. Pimba, pimba, pimba. Vamos lá, vamos pegar aquela. Ah, é pra cá. Peguei. Ah, ela tá lá, mas não apareceu ali, que eu devia ter pego da outra vez, né? Tum, tum, bingo. Aqui a gente tem que pular antes! Foi! Ah, garoto! Muito bom. Dois. Tá, vamos lá. Pula. Pula. Espero
espero que seja mais fácil que a do deserto. Ai, meu nariz tá coçando, vou dar de espirrar. É pro lado. Ai, ai, ai. É pro lado, tá. Tamo aprendendo, tamo conhecendo o mapa. Tamo conhecendo o mapa. Ó, que nem eu falo, se eu chegar na fase 10, já é vitória, gente. Pula aqui. Vem, vem. É pra cá. Tá, ó, ó. Tá, nós vamos chegar. Vamos lá. Respira fundo. Ah, gripado pra melhorar ainda. Vamos lá. Pula. Aqui no meio. Pra cá. Tá. Beleza. Tá de boa. Meu! Pelo menos a cartinha tava ali. Tá, não vai me preocupar com a carta. O importante é chegar no final, né? Carta não faz passar de fase. Então, vamos se concentrar e tentar chegar lá. A gente devagarinho vai aprendendo o jeito. Ó, vem pra cá, pula. Ó, já vou chegar de primeira. Então tá valendo. É só saber mais ou menos aonde é. Ó. Pula. Por pouco! Tá na frente do cara. Ele vai aprender comigo. Eu até pensei, vou esperar ele ver como é que ele vai fazer, mas que nada. Nós estamos aqui pra ensinar, não pra aprender. Então, pula, Bados, mais convencido. Vamos, Junior. Pula antes. Ah, eu vou pegar aquela cartinha ainda. Pode acreditar em mim. Pronto. Fase foi. Agora tem uns cristais. Não tem muito, né? É só ir. Vamos. Pula. Tá. Pula. Tá. Mais ou menos. Vamos. Junior. Tu consegue. Vem. Tá. Ó o cristal. Aqui tem que ser na pontinha. Ó. Beleza. Aqui é os magrinhos. Cartinha. Oi, cartinha. Gente, o que que é aquilo dessa finura? Ai, Hudson. Vamos lá, Hudson. Ah, tu morreu já. Então eu vou ganhar. Agora a gente já sabe. É bem aqui por baixo. Bem aqui. Ah, mais pra baixo. Tá, pulamos mais embaixo. Vamos. O cara parou, ó. Não para, não. Cartinha. Tem que andar mais um pouco. Mas acertamos. Tá, vamos lá. Agora tu já sabe como se faz. Vem, pula. Agora vai pro final. Tô levando fé. Vem, por baixo. Aqui a gente sobe. Aqui vem. Não é assim que se chega no final. Por baixo. Vem, pula na... Ele dá umas picadinhas que não deixa a gente pular e não vale. Ai, Júnior, vamos lá. Aqui é de boa. Vem. Pula. Lá em cima que ele dá aquelas picadas. Aí é aquilo que nos quebra. Vou pular antes aqui e aqui eu pulo, ó. Senão não vai. Foi. Ó. Ele pula e não deixa a gente pular. Vamos. De novo, Júnior, mas na ponta. Ó, cartinha. Foi. Foi! A
garoto, beleza. Ó, não aparece qual level que a gente tá, né? Só quando a gente chega no 10. Nós devemos estar quase ali, ó. Vamos que a gente vai conseguir. Diferente essa fase. Uou. Nossa. Ah, tá. Uou. Calma. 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 Ah, não, não é direto. Tem um antes, tem um antes. Não é fácil, gente. Não é fácil. É muito diferente esse speedrun. É divertido, é muito legal, mas tem que prestar muita atenção. Essa sim, a gente tem que pular alguns mais cedo. Muito doido, muito doido. Nós vamos conseguir, nós vamos conseguir. Ó, esse não precisa pular, esse pula, esse vem, pula direto pro outro. Pula no canto pra cá. Vamos. Aqui não precisa pular, aqui pula. Aqui não precisa pular, pula, pula. Cartinha. Ó, ó, ó. Vai, vai, vai. Foi! Mais um. Pinguins. Tá. Isso aqui escorrega, é gelo? Não, se for eu tô ferrado. Ai, ai, ai. Não, não, Junior. Vai, vai, vai. Vai. Tem que ser bem nas pontinhas certas. Não. Não. Pra cá. Vamos bem no canto. Aqui nessa pontinha. Aqui nessa ponta. Pula. Pula, isso. Ó, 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 ó os malditos pulo deles que eles pulam sozinhos. Aí não vale. Ah, não, não. Tá roubando, tá roubando, tá roubando. Vamos. Vamos. Ó, ó. Vocês viram que ele pula sozinho. Ele dá uns pulinhos sozinho. Isso quebra o cara. Ó, ó, ó. Ele não me deixa pular que ele vai dando esses pulinhos. Aí, aí não. Ai, ai, ai. Não, não. Não, virou pessoal. Você sabe quando eu começo a morrer demais, eu falo, não, eu vou passar. Eu acho que eu tenho que... Eu tenho que meio que pular. Ah! Tudo bem, tudo bem. Já foi melhor. Mas vocês viram, a gente tem que pular antes dele pular sozinho. Ó a tática. Ó a tática. Vem. Foi. Vamos. Tum. Tá. Pula. Pula. É rápido. É rápido! Ó, passei, passei, passei. Vamos, vamos, vamos. Vamos chegar na frente desse cara. Vamos chegar na... Não! Ah, ah! Ganhei! Consegui! O cara é doido, meu Deus! Tá, vamos, vamos. Último, vamos lá, mais uma. Essa aqui a gente não pode parar de pular. Meu Deus, coisa doida. Eu vou conseguir. Vamos, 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 vamos. Coisa doida. Ah, ah, ah. Tá, foi na sorte, mas foi. Foi na sorte, mas foi. E eu não cheguei nem no level 10 ainda. Gente, isso aqui é difícil. Isso aqui é difícil. Mas eu acho assim, gente, a ideia era mais mostrar o modo de jogo pra vocês do que completar. Mas assim, ó, tá aí um desafio. Ó, pra quem curte... aqui eu venho pra cá, aqui eu venho pra cá. Ó, pra quem curte, tá aí a dica. Speed Run 4. Cartinha! Então, gente, na descrição do vídeo vai estar o link do mapa. Eu quero ver vocês jogando aqui e comentando no próximo vídeo o que você... Ah, faltou pouco. O que que vocês acharam? Eu acho que é um desafio bem interessante. Ai, ai, ai. Vai, Júnior, vai que tu vai conseguir. Bom, eu queria já agradecer a todos pelo apoio que vocês estão dando aqui no canal. Não só na série de Roblox, mas em outras também. Tem me surpreendido muito os vídeos
do Subnautica e o do Ark, que eu voltei a jogar agora. Então, se vocês ainda não acompanham essa série, gente, vai estar pipocando num cardzinho aí a playlist delas. Assistam que vocês vão se divertir bastante. E eu quero ver todo mundo jogando aqui o Speedrun 4 e dizendo nos próximos vídeos o que vocês acharam disso. Bom, gente, eu vou ficar por aqui porque eu vou completar essa fase. Feito! Tá, gente, pra gerar isso, então vamos ficar por aqui. Obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo. Like favorito sempre e tchau, tchau!